Galera, a parada é a seguinte, nós estamos aqui no último morro aqui da subida do Roncador, meu amigo Zé Augusto. E aí, por que eu estou fazendo esse vídeo aqui? Porque aqui foi onde tudo começou. Eu comecei a fazer trilha aqui, minha primeira montanha foi aqui. E nesse lugar que eu estou, eu morri na primeira vez que eu subi. Então quem vem aqui, às vezes fala assim, pô cara, não dá para te acompanhar, galera. Ninguém começa bruto, você vai treinando, vai fazendo, você vai exercitando. E aqui, exatamente nesse trecho, foi onde eu morri na primeira vez que eu subi. Aqui, nesse lugar aqui, estava eu e Anderson Barreto. E aí eu falei, Anderson, preciso deitar em algum lugar. Tinha uma dor na cintura, velho. Parece que eu estava arrastando o planeta nesta merda, entendeu? Um negócio horroroso. Aí, chegando aqui... Aí Anderson estava molhado, que tinha chovido no dia anterior. Anderson falou assim, rapaz, onde você vai deitar? Tá tudo cheio de lama. Eu falei, que se lasque, amigo. Eu quero deitar, que eu não aguento mais. E aí, quando chegou aqui nesse... Exatamente aqui, desse, por aqui, assim, desse ponto aqui, eu deitei na lama, meu irmão. Fiquei 15 minutos deitado, parecendo que tinham desovado um presunto aqui. Então você que pensa em fazer trilha com a gente e fala assim, ah, não dá pra mim não, porque o negócio é muito hard, esse pessoal é muito brabo. Cara, não vai nessa não. Eu comecei também pesadinho, sem ter costume de fazer trilha. Isso foi janeiro de 2020. Primeira trilha que eu fiz aqui. Se não me engano, 19 de janeiro. Foi a primeira trilha. Vim com o Anderson Barreto. Agradeço o Anderson Barreto, nosso professor, como eu chamo ele. Minha gata aqui. E aí é o seguinte. Ainda é pesado, né? Mesmo estando treinado, você dá uma ralada na hora de subir aqui. Mas... é, eu vim de carro até a fazenda de seu Toninho, ainda tem esse detalhe. O carro veio até a fazenda de seu Toninho. Depois, direto eu já faço, vindo de Madilene pra cá. Aqui tem Zé Augusto. E aí, Zé? E aí, beleza? Vale a pena? Vale, maravilha. Cláudia? Oi. Show de bola? Como é que tá aí? Beleza, pura. Carla, tudo certo? Tudo. E aqui, meu amigo? Eu esqueci o nome dele. Marcos. E aí, Marcos? Pode vir, gente, muito bom. Ó, olha só, gente, a primeira vez que eu vim aqui, eu falei pra vocês que eu morri. Essas duas meninas aqui, a Carla e a Cláudia, estão vindo pela primeira vez aqui. Não morreram. Ou seja, tá bem pra caramba, tá melhor do que eu quando vim aqui pela primeira vez. Então é nessa brincadeira de trilha, de caminhada, que eu de 109 quilos desci para 80, entendeu? Não fiz bariátrica, não fiz dieta, só saí da frente do computador e fui andar. Só isso. Né? É, então, galera, fica esse recado para você. A descida lá embaixo, que beleza. E a moçada vai subindo. Tem mais uma rapaziada vindo aí, que nós estamos aqui na Serra do Roncador hoje, sábado, dia 28. É isso, galera? 28? 28 ou 27? 27 de agosto de 2022. Viemos aqui assistir o pôr do sol. E aí saímos lá de Marilene, 3 alguma coisa. Estamos chegando aqui um pouquinho antes das 17 horas para assistirmos esse espetáculo da natureza chamado pôr do sol. Vocês vão ver aí nos meus canais aí de comunicação as fotos do pôr do sol. Beleza, gente? É isso. Nunca é tarde para começar. Vamos em frente. É só sair da frente da televisão. Começa devagarinho, não precisa começar no Roncador igual eu fiz, igual um louco para começar aqui, né? E aí morri no caminho. É, Anderson tem foto lá, eu caído na estrada, parecendo um defunto. Mas começa Bela Vista, Green Valley, no sapatinho, e vai ser top. Se você ainda tem as companhias assim bonitas, ó, vale mais a pena ainda. Valeu, gente, abraço grande. Beijo no coração. Vamos em frente. Olá.